Salve, salve, rapaziada do canal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal. Eu me chamo Rogério Bezerra, para quem está chegando aí, e falo um pouco do que está acontecendo na cidade de Ilhéus, o momento da cidade, que vem passando por um diferencial no crescimento gradativo, na construção civil, empreendimento, obras públicas. Então chega aí, se inscreve no canal aí, deixa aquele like. E hoje nós vamos começar um vídeo aqui com alguns dos empreendimentos que estão sendo feitos no centro da cidade. Geralmente eu foco mais na zona sul, que é a área de expansão da cidade, mas hoje nós resolvemos dar uma passadinha aqui no centro e mostrar algumas obras aqui do centro. Para começar o vídeo aqui, nós estamos aqui em frente aqui um empreendimento novo, que é o Estilo IP Boulevard, que vai ser construído, que é um mall, é uma espécie de mini shopping ou uma galeria. É um empreendimento que ocupa aqui um imóvel que era antigo. Ele já está prestes a ser inaugurado. E aí, junto com o empreendimento, foi feita essa mudança aqui nessa rua, estender o passeio, e a rua ficou mais estreita, mas os passeios ficou bem largo, na verdade ficou legal. A gente vai dar uma panorama aqui dele para a lateral, na verdade a lateral frente, é o Vintage Mall. São o térreo mais dois pisos, aqui tem o térreo, ali o segundo piso, e lá no último piso vai ser a praça de alimentação com vista para a Avenida Soariló para a praia. É um empreendimento muito bonito, o espaço não é muito grande, mas ele é todo bonito, moderno. Tem lojas aqui, escritórios, lojas. Ele pega da frente da avenida até o fundo da rua. Então, de comprimento, ele é grande. Inclusive, já tem até lojas aqui já. A fachada dele muito bonita. Lá em cima vai ter uma vista linda, né? Vai ter restaurantes, bares. É o Vintage Mall, muito bonito. Já temos lojas aqui nele, ó. Loja de joias, outra loja ali também. Essa fachada é uma casa antiga, né? Ela não pode ser demolida, tem que ser preservada a fachada, é do patrimônio. Mas já tem aqui loja aqui. Muito bonito o empreendimento. Lá em cima, na parte da área de praça de alimentação. Muito bonito. A perspectiva aqui de lado da rua. De bola. Agora vamos mostrar mais outros empreendimentos. É isso aí, segue a gente aí. Continuando aqui, pegar o vídeo aqui de algumas obras aqui no centro. Tem esse prédio aqui, pessoal, que tava parado, da Sicom. Ele foi parado porque deu problema na construtora. A construtora faliu. E aí, fiquei sabendo que ele ia ser retomado pelos próprios moradores. Aí eu não ia nem passar aqui para filmar ele, mas eu vi que mudaram aqui a fachada do prédio. Era azul, colocaram preto e botaram a numeração aqui no prédio aqui, já com a construtora nova. Já com a construtora nova, Brava Construtora. Brava
E se não me engano, essa brava, ela pertence ao mesmo grupo que da construtora que começou a fazer esse prédio. E aí uma novidade aqui, ele parou no sétimo andar, ele tinha 10 andares, todo parado, só que mudou aqui a fachada e a placa da construtora mudou, então provavelmente ele está retornando aí as obras, né? Aí vamos acompanhar, ver se ele volta às obras. Vamos lá, seguir mostrar mais empreendimento. Valeu! Olá, amigos! Já passei aqui para a caminho aqui de mais um empreendimento que ia mostrar aqui no centro. Estamos aqui de frente para um terreno aqui que estava fechado. Ele foi vendido para uma empresa, um grupo que iria construir aqui um hotel, um prédio hotel. E aí, para minha surpresa agora, foi demolido tudo. Tava só com o muro aqui, ele foi demolido, como vocês podem ver aí. E vão cercar ele ali. Agora não sei se vai demolir, se vai construir alguma coisa, se vai construir hotel, se vai construir prédio. Quem souber aí, deixa no comentário a informação. Iria se construir um hotel, mas há muito tempo. Não, ia construir hotel, eu lembrei agora. Aí foi vendido para a empresa que construiu o Palazzo de Milano. Para 2M Itália, ia construir um prédio. Esse prédio não foi para frente, mas agora derrubaram ele. Será que a empresa agora vai construir o prédio? Ele foi lançado, tem até imagem dele. Mas não sei por que motivo ele não foi para frente. Mas agora eu estou vendo demolido aqui. Eu vou botar a imagem dele aí. Mas não sei se vai ter o mesmo prédio ou se vão construir prédio. Mas agora está demolido aqui. Aí é bom parar e fazer um registro para vocês. Valeu. E agora aqui na Soares Lopes. Esse é um empreendimento que é um empreendimento pequeno, né? Que é o Avenida Center. É um empreendimento comercial que a Almeida Carneiro está fazendo. 5 pavimentos, empresarial com restaurante lá em cima. Fica aqui em frente ao centro de convenções. É mais um empreendimento aí para a cidade de Ilhéus que está se modernizando. De lado aqui. Vou atravessar para mostrar um pouco a lateral dele. Vou atravessar aqui. Ele é pequeno, mas bonito. Tem uma estrutura metálica lá em cima que vai ser estilo um restaurante, provavelmente. Aqui é a lateral dele. Empreendimento bonito. Muito bonito. E ali no fundo, outro prédio da própria Almeida Carneiro, que já foi inaugurado, né? É o Vetro. Também muito bonito. Na verdade, a Almeida Carneiro faz esse prédio muito bonito. O Vetro. E aqui, a Avenida Center. Tenta botar uma imagem wide aqui para vocês. Pessoal, espero que vocês estejam gostando do conteúdo. Está sendo feito com carinho, com bastante esforço. Espero que vocês estejam gostando de verdade. Deixe seu comentário aí, se gostou, não gostou, sugestão, sua crítica aí no nosso trabalho. Dá o seu joinha aí. E se inscreve se você está de passagem, só assistiu o vídeo, se inscreve, isso ajuda muita gente. A gente está começando aqui e todo começo é difícil, cheio de obstáculos, mas faz parte. Valeu galera, muito obrigado aí por assistir mais um vídeo. Fiquem com Deus. Até mais.